como estão vocês? Tudo bem? A partir de agora, estamos juntos aqui no programa Visão Trabalhista em Debate. Eu lembro a você, telespectador, que a sua participação é fundamental para nós. Então acesse o nosso e-mail e participe. visaoemdebate@ig.com.br. Este programa é uma realização do Sindicato dos Metalúrgicos de Osasco e região. O sindicato é esse que está pertinho de você, na rua Erasmo Braga, número 310. O telefone está aí no seu vídeo, é o 3651-7200. Ligue, se informe e conheça mais os projetos do sindicato. Sindicato esse que agora tem aqui no nosso site, que você pode assistir esses programas e outros na nossa grade, clicando no www.sindimetal.org.br. O site do sindicato foi feito para você. Participe, clique, entre no site e descubra quanto é bom você estar ligado junto aos trabalhos do sindicato. O tema do nosso programa de hoje é sobre a prevenção e combate à hepatite C. O meu convidado de hoje é o doutor infectologista José Marcos Pereira Costa. Ele é coordenador do programa municipal DST AIDS, Hepatites de Osasco. Doutor José Marcos, seja bem-vindo aos estúdios da TV Osasco. Obrigado desde já por o senhor ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço essa oportunidade de falar aqui com vocês sobre esse tema que é de grande importância para a população. Sem dúvida. Doutor, então para que nós possamos sintonizar e colocar a par aos todos os nossos convidados que assistem, aos nossos telespectadores, vamos então ao fato seguinte. A diferença, doutor, entre as doenças hepatite A, B e C, doutor, só para a gente entender. Então, de modo geral, as hepatites B e C, elas estão num grupo e a hepatite A está em outro. A hepatite A é uma doença de veiculação basicamente oral. Então, alimentos que não estão bem lavados, alguns alimentos crus. Então, depende das condições de higiene e condições sanitárias da população. Também a hepatite A é uma infecção, é uma hepatite, que é transitória. Ela não fica crônica, diferentemente das outras hepatites. A hepatite B e a hepatite C são as hepatites que ficam crônicas e precisam de um diagnóstico, um tratamento, porque senão pode levar complicações graves para o fígado. Então, das três, a A é a que tem mais solução, ou seja, tem como reverter a situação, é isso? Ela é autolimitada, tá. Então ela fica curada por si só. Então, tanto é que ela não faz parte desses programas intensivos de combate às DSTs, porque as hepatites, de maneira geral, elas são consideradas umas DSTs. Tá. Parte delas são transmitidas também pelo sexo. Então, nós temos esse combate dessas doenças nesse programa e a gente combate no sentido de prevenção, fazer o diagnóstico e providenciar o tratamento para essas pessoas que possuem essas infecções do HIV, que é responsável pela AIDS, outras DSTs e as hepatites, no caso B e a C, que são as responsáveis por problemas no futuro. Então a A não chega a dar óbito, então, a hepatite A, então só para esclarecer, não, mesmo que a pessoa demore um pouco para tratar, não chega a dar óbito ao indivíduo. A hepatite A ela pode ser grave, ela pode ser intensa, e ela pode, inclusive, levar ao óbito. Então, toda a manifestação de hepatite, como a população conhece, como ficar com os olhos amarelos, ter o sintoma de febre, mal-estar, tem sempre que procurar um médico. A diferença é que a hepatite A ela é autolimitada na grande maioria dos casos. 99% dos casos ficam completamente curados. 1% pode ser grave, levando a risco de vida, e, inclusive, pode levar ao óbito. Só que a hepatite A não fica crônica. Ela tem uma autorresolução. Então, se passou dessa fase que pode ser grave, ela fica completamente curada. E, consequentemente, ela não leva problemas para o futuro no fígado, como a cirrose e o carcinoma, que é o câncer do fígado. Já o que pode acontecer com a hepatite B e C, que são infecções crônicas, que pode levar um dano contínuo para o fígado e, com isso, levar a esses problemas mais sérios no futuro. E, por isso, precisam de tratamento. A ação é mais rápida da B e C, né, doutor? Agora, doutor, em relação a essas doenças, o combate delas, né? Tanto agora vamos falando da C e da B. É muito rápido, doutor, a contaminação dela, proliferando no corpo da pessoa? Não, essas infecções, elas são adquiridas pelas vias ou da mãe para o filho,
Ou quando no decorrer da vida da pessoa tem contato com material contaminado, com seringas, injeções, com material que não foi devidamente esterilizado, dentistas, manicures com materiais pérfuros cortantes, e também pelo contato sexual, tinha de uma maneira muito mais intensa a importância, a transmissão pela transfusão sanguínea. Atualmente, com as técnicas de diagnóstico sendo mais precisas, então a transmissão sanguínea já é rara para essas infecções. Então, essas infecções, a hepatite B e C, elas são assintomáticas na grande maioria das vezes, apenas 30% vai apresentar alguma manifestação. Então, elas ficam completamente silenciosa na sua maioria, o indivíduo pode conviver com elas longos anos e aí então manifestar as complicações dessa infecção crônica. E quais são esses sintomas, doutor? Numa fase mais avançada, onde já tem as complicações, então o indivíduo pode apresentar a cirrose hepática. Os sinais de cirrose hepática é quando o fígado já está muito comprometido. Então ele pode voltar a ficar com os olhos amarelos, pode voltar a ter edema de membros inferiores. Então apresenta alguns sintomas como mal-estar, cansaço, e também esses mesmos sintomas podem estar associados com o câncer de fígado. Então, o importante é que essas infecções elas podem ficar assintomáticas por longos períodos. Esse período é muito variável. Ele pode desenvolver essas doenças e essas complicações em 5 anos, como pode ser 30 anos depois de ter adquirido essa infecção. É a minha próxima pergunta. Então, o tempo, então, ele é variável? Então. Ele é variável de pessoa para pessoa. Então, tem respostas individuais. Cada indivíduo responde de uma maneira. Assim como também fatores externos podem contribuir para uma evolução mais rápida. Por exemplo, a pessoa tem infecção crônica por um desses vírus, hepatite B ou da hepatite C, e ser etilista, ter uso contínuo de bebidas alcoólicas ou outras medicações que comprometem o fígado. E também diferenças individuais de cada pessoa. Então, dependendo dessas variáveis, ela pode desenvolver as complicações mais cedo ou mais tardiamente no decorrer da sua infecção. E você em casa, está gostando do nosso programa? Acesse o nosso e-mail e participe, visãoemdebate@ig.com.br. O meu convidado de hoje é o doutor e médico infectologista José Marcos Pereira Costa. Ele é coordenador do Programa Municipal de STIs, Hepatites de Osasco, tema Prevenção e Combate da Hepatite C. Participe do nosso programa. Nós vamos para um breve intervalo e já voltamos. Fiquem conosco, não saiam daí. Já estamos de volta com o programa Visão Trabalhista em Debate. Eu lembro a você, telespectador, que a sua participação é fundamental para nós. Acesse o nosso e-mail e participe. visãoemdebate@ig.com.br. O tema do programa de hoje é sobre a prevenção e combate à hepatite C. O meu convidado de hoje é o médico José Marcos Pereira, infectologista. Doutor, atualmente, como estão os números no Brasil em relação às pessoas infectadas pela hepatite? Então, as hepatites, tanto a hepatite B quanto a C, tem grande distribuição na população. E tem-se uma estimativa que, em média, está atingindo a população em torno de 1%. Então, quando coloca nesse universo de 200 milhões de habitantes que nós temos, então fica um número muito grande de portadores da hepatite. E essa grande maioria não sabe que tem essa infecção, então necessita ter essa informação para que procure fazer o seu exame, procure fazer o diagnóstico e procure fazer o tratamento. Eu acredito que falta, então, informação à população, divulgação, orientação? Sim, ainda muito tem se feito, mas precisa fazer mais. Muito mais pessoas precisam fazer os exames e o diagnóstico. O senhor falou em números aí, 200 milhões de habitantes aproximadamente no Brasil. O senhor tem mais ou menos a estimativa de quantas pessoas já morreram por causa dessa doença? Eu não tenho esse número preciso para te oferecer no momento, mas é um número grande dentro de uma doença que poderia ser prevenida. Então, desses infectados, estima-se que 1% dos infectados chegam às complicações mais sérias de insuficiência hepática, câncer e o óbito. Agora, falamos de divulgação, de orientação. Então, como o senhor vê, como médico infectologista, as campanhas em relação à prevenção das hepatites? Como se vê as campanhas? Muito tem se avançado.
O diagnóstico tem sido cada vez mais procurado pela população, essa informação está sendo cada vez mais trabalhada com os conhecimentos técnicos e científicos e epidemiológicos. Então, tem se feito muitos trabalhos com populações, com subgrupos populacionais que podem estar expostos às hepatites. Também a própria vacinação. Vacinação para hepatite B, que é a única que existe, não existe vacina para hepatite C, está disponível para toda a população desde 1998. Ela inicialmente foi feita apenas para crianças. A partir de 2001, ela foi aplicada em larga escala para todos os adolescentes e pessoas abaixo de 20 anos de idade. E atualmente foi estendida até 25 anos de idade. Então, todas as pessoas abaixo de 25 anos de idade devem vacinar para a hepatite B. Para a hepatite C não existe vacina. E os demais grupos populacionais, pessoas acima dessa idade de 25 anos, também devem, principalmente, é prioritário para aquelas pessoas que têm uma maior probabilidade de exposição. Então, foi expandido também ultimamente para caminhoneiros, para todas as mulheres gestantes, para prevenir a transmissão da mãe para o filho da hepatite B. Pessoas que têm múltiplos parceiros sexuais, que ela pode ser transmitida pelos parceiros sexuais. Quem faz tatuagem, piercing, algumas doenças crônicas. São mais vulneráveis. Então, são mais vulneráveis. Então, tem se trabalhado muito nessa questão de esses grupos com uma maior probabilidade de ter, mas a população em geral como um todo. Então, se tem trabalhado muito nesse tema. O senhor falou que a hepatite C é a única que ainda não tem uma vacina. Seria a minha próxima pergunta. Que avanço o senhor vê na medicina que já alcançou em relação a esse tema? A hepatite C, ela tem um tratamento que está sendo aplicado principalmente mais intensamente na última década, e ele ainda não tem um sucesso de tratamento de 100%, mas a grande parte dos portadores de hepatite C ficam curados com esse tratamento já existente. Atualmente está sendo lançado no Brasil, inclusive está em fase de registro, uma nova medicação que vai ser associada aos medicamentos que já existem ao longo desses últimos anos. Então vão ter o combate de 3 medicamentos para aumentar o sucesso desse tratamento. Então estão sendo muito intensificadas as pesquisas para novas medicações para obter uma taxa de 100% de cura. Não existe isso ainda, mas a grande maioria que faz o tratamento fica completamente curado. O senhor como médico é otimista em relação a isso? Acho que sim, e acho que nos próximos anos também nós tivemos muito avanço nessa última década, e na próxima década nós vamos ter muito mais. Os tratamentos também têm alguns efeitos colaterais, mas cada vez mais estão se desenvolvendo drogas mais seguras para fazer um tratamento de maneira mais tranquila. Esperamos que a curto prazo essas vacinas venham realmente de fato para ajudar toda a população carente que precisa desse tipo de tratamento. Doutor, existe algum tipo de dieta específica para o doente em hepatite C? Bom, como toda a população, uma dieta saudável é fundamental para a longevidade, para a qualidade de vida, evitar problemas cardiovasculares. Também os pacientes portadores de hepatite, como uma doença crônica de evolução lenta, também se inclui como a população geral. Mas de maneira especial, que é bem mais intenso, é a questão de evitar o uso abusivo de álcool. Então tem que evitar bebidas alcoólicas e alguns outros medicamentos, se a pessoa for portadora da hepatite crônica, das hepatites B e C, ou outras hepatites que também podem existir, que os medicamentos que elas podem ser usados têm que ser indicado pelo médico, acompanhado pelo médico. O médico tem que estar alerta para que ela não contribua para o dano do fígado, o dano hepático que já existe. Então, mas o que é importante mesmo é as pessoas fazerem o seu diagnóstico, mais até do que tentar controlar com uma dieta a sua situação. É que seja orientado pelo médico, ver se tem condições e se tem a indicação de fazer o tratamento. Nem todos os casos têm indicação de fazer o tratamento. São exames que fazem essa definição. Então, que esse tratamento, se tiver indicação, que ele seja feito e que seja acompanhado pelo médico. Isso é fundamental. Procure seu médico, vá até uma unidade de saúde e certamente será bem orientado. Estamos recebendo nos nossos estúdios o doutor e médico infectologista José Marcos Pereira Costa. Ele é coordenador do Programa Municipal da ST AIDS Hepatites de Osasco. O tema do programa é prevenção e combate à hepatite C.
Está gostando do nosso programa? Acesse o nosso e-mail e participe. visãoemdebate@ig.com.br. Nós vamos para um breve intervalo e já voltamos com mais perguntas para o doutor. Fique conosco, não saiam daí. Para você que chegou agora, você está assistindo o programa Visão Trabalhista em Debate. O tema do nosso programa de hoje é sobre a prevenção e combate à hepatite C. Doutor José Marcos, eu queria falar com o senhor nesse último bloco, aproveitando a sua resposta do bloco anterior em relação à dieta, como o senhor colocou bem. Agora, além da bebida alcoólica, que outros alimentos ou que outras drogas danificam e prejudicam ainda mais as pessoas que têm hepatite? Então, as pessoas que têm hepatite crônica, B ou C, então elas têm que estar atentas para essa questão do uso de álcool, que não pode fazer uso de bebidas alcoólicas. Os medicamentos, como eu falei, têm que ser bem acompanhados e orientados por seu médico. E a questão de outras drogas ilícitas também, que contribuem muito para o dano hepático. Por exemplo, doutor? Então, por exemplo, a cocaína, alguns outros estimulantes, anfetaminas. Então, existem muitas outras drogas que estão disseminadas na população e que podem também contribuir de maneira muito séria para o dano no fígado que ela já tem. Quem faz academia, principalmente, que toma anabolizantes indevidamente. Também isso. Foi bom você ter alertado para isso, que é uma das drogas que tem sido consumido bastante entre os jovens que faz academia. Pode ter um dano sério para quem tem hepatite crônica B e C, pode ser muito grave, e até mesmo para as pessoas que não têm nenhuma hepatite crônica. Ela pode ter um dano muito sério no seu fígado por uso dessas substâncias sem o devido acompanhamento médico. Doutor, os portadores de hepatite C podem ter algum direito especial para a concessão de licenças para tratamento, aposentadoria, pensão, auxílio-doença? A hepatite B e C, ela tem uma evolução lenta, então as pessoas na grande fase da sua infecção são assintomáticos e o fígado tem um comprometimento, mas que não interfere na qualidade de vida nem na capacidade de trabalhar, na capacidade laborativa dessa pessoa. Então, não tem direitos especiais, a não ser que tenha uma evolução muito mais intensa. Por exemplo, uma pessoa que tem uma doença muito avançada no seu fígado, com dano hepático, às vezes, inclusive, próximo a ter necessidade de transplante hepático. Então, essas pessoas que vão ter alguma limitação, vão ser avaliadas caso a caso, para ver se tem a necessidade de algum benefício. Agora, durante o seu tratamento, dependendo do tratamento que a pessoa for ser submetida, da hepatite C, principalmente, às vezes as pessoas têm efeitos colaterais com os medicamentos. Então, nesse período, ela recebe um auxílio, ele tem direitos a afastamento, por enquanto faz o seu tratamento. Assim que se estabiliza, mesmo durante o tratamento, depois as pessoas vão se adaptando, aí elas podem voltar normalmente para suas atividades de trabalho, ou quando conclui o tratamento. Normalmente, um tratamento da hepatite C de aproximadamente um ano, pode ser de 6 meses até um ano e meio. Muito bom. Os hospitais, de modo geral, doutor, têm dado suporte às famílias que encontram nessas condições? Sim. Então, esse tratamento muitas vezes é feito em ambiente ambulatorial, que a gente fala, não são pessoas que não estão internadas, porque é uma doença que é assintomática e essa é a fase principal que a gente tem que tratar, é a maioria. Os seus familiares têm que fazer o teste também, para ver se não tem outras pessoas na mesma casa ou na mesma família que tenha infecção também, e são todos orientados pelos serviços especializados de tratamento. Além dessas orientações que o senhor passou, que tipo de orientação pode ser dada às pessoas que suspeitam da doença, além de procurar um médico? É importante fazer o diagnóstico, é importante procurar a sua unidade básica de saúde, né, os postos de saúde mais perto da sua casa, falar com seu médico ou o médico da família, enfim, toda essa rede básica de saúde está apta para fazer o diagnóstico se a pessoa tem hepatite B ou hepatite C, e aí se tiver, ela vai ser encaminhada para o especialista. Agora, o que as pessoas muito não sabem, doutor, é em relação achando que esses exames são caros. E o senhor me falou aqui nos bastidores que um serviço que o senhor tem trabalhado aí, serviço de diagnóstico de última geração, enfim, é gratuito, não tem que pagar alguma coisa, queria que você passasse aos nossos telespectadores que têm dúvidas e queiram procurar. Então, a rede básica no Brasil inteiro está preparada para fazer esse diagnóstico, como eu falei, aqui em Osasco também. Então, são 35 unidades básicas de saúde em todo o município que faz esse atendimento. Tendo esse diagnóstico, são os exames de sangue, né, que por isso é chamado de sorologias, e tendo o resultado positivo, eles são encaminhados para a Policlínica Zona Sul, onde nós temos o serviço especializado de infectologia.
E nós fazemos os exames complementares, são os exames especiais, exames mais complexos de sangue, exames de imagem, ultrassom, para ver se a pessoa necessita do tratamento, para ver em que condição está e que tratamento vai ser mais adequado. Nós oferecemos os tratamentos que são os mais modernos, que estão padronizados no Brasil, para fazer esse tratamento das hepatites B e C. Então, é um tratamento totalmente gratuito, então é importante as pessoas procurarem esse diagnóstico. Uma telespectadora participa do nosso programa, sempre tem, manda, a pessoa manda a pergunta para a gente, doutor. Ela é de São Paulo da capital, o nome dela é Idalice Souza. A pergunta dela é simples. Hepatite pega com aperto de mão, um beijo, enfim, qualquer uma das três hepatites, o senhor poderia se esclarecer a nossa telespectadora Idalice? Bom, Idalice, a hepatite B e C não vão pegar com aperto de mão. São doenças que podem ser transmitidas, como eu falei anteriormente, por um contato mais intenso, mais íntimo, um contato sexual, por materiais perfurocortantes, material que tenha contaminação ou contato com sangue, e a questão dos barbeadores, dos alicates, é importante usar o seu próprio alicate para ir para o salão, ou então saber que aquele salão de beleza utiliza todas as regras de esterilização desse material ou através da mãe para o bebê. Então, se fizer o pré-natal direitinho, não vai pegar. Então, esse contato social, não. Então, hepatite B e C. A hepatite A, como eu falei para vocês, é um material, uma comida que não está bem lavada. Então, é prevenida pelos hábitos de higiene. Tá certo, doutor. É bem esclarecido essas questões. Agora, em cima dessa sua resposta e da pergunta da Idalice, as pessoas que têm essa doença, sofre preconceito, doutor? Eu acho que hoje em dia menos. As pessoas ainda têm um medo. Algumas pessoas nos procuram quando tem seu diagnóstico, muito preocupada com esse tratamento, principalmente da hepatite C, como eu falei, que às vezes tem uns efeitos colaterais, e as pessoas já chegam com conhecimento e com muito medo desse tratamento, mas não é assim. Tem pessoas que têm os efeitos mínimos, tem pessoas que não sentem praticamente nada, lógico que varia de indivíduo para indivíduo, mas é um tratamento que vale a pena ser feito, porque o resultado é muito importante, então a medicina avançou muito nessa área. O papel da família nesse processo todo é muito importante, família dando todo o suporte. Bom, doutor, para encerrar nosso programa, que o senhor falasse um pouco do transplante, das pessoas que precisam e necessitam do transplante, por exemplo, que tem esse tipo de doença, como funciona, doutor, essa transição? Então, a questão do transplante, ela se dá por um comprometimento crônico do fígado, que chega a um processo de fibrose que se chama cirrose hepática. Então, quando o fígado foi comprometido no seu grau máximo, então aquele órgão não vai ser suficiente para manter as condições de vida desse paciente. Então, ele entra numa fila de transplante. Ou também, se o paciente desenvolve a outra complicação das hepatites crônicas B e C, que é a questão do câncer do fígado, o carcinoma hepático. Então, o sistema de transplante no Brasil, ele obedece certos critérios que são determinados por lei e existe uma fila para entrar nesse transplante. Então, a pessoa que tem um diagnóstico de hepatite C ou B numa fase bem avançada, ela tem uns exames que a gente classifica essa fase se está bem avançada e, dependendo dessa classificação, a gente pede, encaminha para um serviço de transplante, que são os serviços de referência de transplante, e elas são cadastradas nessa fila de espera. Então, mas como é uma doença que é possível fazer o tratamento antes para evitar chegar nesse estágio, então a gente trabalha intensamente, basicamente, no diagnóstico precoce, nas pessoas que ainda não sentem nada, precisa fazer. O ideal é que todas as pessoas façam pelo menos uma vez na vida esse teste. Então, você que está nos ouvindo, se você nunca fez o teste de hepatite B e C, procura o posto de saúde, lá para fazer o teste, você vai ter que passar a consulta com o seu médico. Se quiser fazer um teste de maneira mais rápida, pode nos procurar na Policlínica Zona Sul, aqui em Osasco. Nós funcionamos das 7 da manhã até as 7 da tarde, ou 7 da noite, até as 19 horas. É gratuito, é de segunda a sexta-feira. E também nós estamos colocando aqui no município de Osasco 5 unidades básicas de saúde, 5 postos de saúde, para fazer o teste também sem a marcação de consulta. É só chegar lá e falar com a enfermeira para fazer esse teste. Essas unidades de saúde são a UBS de Piratininga, Munhoz Júnior 2, Jardim Dávila, Padroeira e Santo Antônio.
Então, nesses locais, também não precisa marcar consulta, é só chegar lá e pedir, eu quero fazer o teste de hepatite. E é importante também fazer o teste de sífilis e o de HIV também. Perfeito. É uma cidade de Osasco, trabalhando para você, osasquense, para quem participa do nosso programa e que vivem aqui na cidade de Osasco. Uma cidade muito boa que tem crescido nos últimos anos. Infelizmente, estamos chegando ao final do nosso programa. Quero agradecer a presença do meu convidado de hoje. Foi o médico e infectologista José Marcos Pereira Costa. Ele é coordenador do Programa Municipal de STIs e Hepatites de Osasco, que tratou o tema prevenção e combate à hepatite C. Claro, acabou explicando as hepatites A e B também. Doutor, obrigado pela sua presença aqui. Eu que agradeço. Quero agradecer também a você, telespectador, que ficou conosco até agora, pelo seu carinho e, claro, também pela sua audiência. Agora você já sabe. Nós temos encontro marcado aqui no programa Visão Trabalhista em Debate, através do nosso canal eletrônico, você opina e também participa do programa. Acesse o nosso e-mail visãoemdebate@ig.com.br. Tenham todos uma ótima semana. Eu vejo vocês, se Deus quiser, no próximo programa. Tchau.